a negação lógica da afirmação. Todos os amigos são leais ou não adianta acreditar na pessoa. Está contida na seguinte alternativa. Ai, meu Deus, o problema é que eu não interpretei. É sublinhar para interpretar, correto? Simbora. Ó, vem comigo, vamos lá detonar. Olha aqui, galera, o que, que vai rolar aqui? Ó? De novo, sublinhar para interpretar. Então, a negação lógica, todos os amigos são leais ou não adianta acreditar nas pessoas. Então, olha só, galera, você quer aprender o que, galera? Interpretar. Você sublinha e volta naquilo que você precisa interpretar. O que é aquilo que você precisa interpretar, galera? Aquilo que você precisa interpretar, você sublinhou a negação do ou. Então, o problema é de quê, galera? Negação do ou, beleza? Negação do ou. O problema é de quê? Negação do ou. Esse é o problema. Negação do ou, beleza? Como o problema é de negação do ou, eu tenho que saber resolver. Aí existe uma outra técnica dentro do nosso método, técnica R, estudar, revisar, exercitar, que é exatamente o que, onde você aprende a interpretar, a resolver. Negação do ou, o que, que você faz? Troca pelo e faz nenê. Troca pelo e faz nenê. O que, que é troca pelo e faz nenê, Renato? Você vai trocar o ou pelo e vai fazer nenê. O que é nenê? É negar todo mundo. Então, aqui, ó. Todos os amigos são leais. Opa, você tem que negar o todo. Como é que se nega o todo? Todo é uma proposição categórica. Como é que se nega? Péia, mas não. Esse é o macete. Péia, mas não. Você pode usar pelo menos um, existe um ou algum. Então, olha nas opções. A letra A. A existe, então pode ser A algum amigo, então ele usou o quê? A algum amigo que aí tem que negar, ó, não é leal. Maravilha. Algum amigo que não é leal e, ó, não adianta acreditar nas pessoas. Fica o quê? Adianta acreditar nas pessoas. Adianta acreditar nas pessoas, beleza? Então, qual é a resposta correta? Letra A, zero trauma. Tá aí. Zero trauma, zero trauma, zero trauma. No nosso curso, você vai ter toda a base. Por quê? Ah, eu não tenho base na matemática. Não tem problema. Você vai ter um módulo de matemática básica. Tem um curso só de matemática básica para você ir do zero ao avançado. E, além disso, tem um curso de matemática para o TJ de São Paulo, os conteúdos que caem. Tem um curso de raciocínio lógico para o TJ de São Paulo. E esse aqui é o nosso dobradinho. Também tem um curso de português para o TJ de São Paulo, ou seja, 40% da sua prova está aqui. 40% da sua prova está aqui, beleza? Ah, se eu tiver dúvida, aí você tem o suporte ao aluno para tirar dúvida na aula de questões. Além disso, temos 6 bônus. Bônus 1, CTP VUNESP. O que é isso? É um centro de treinamento de prova. Você pega a prova e vai, a gente resolve a prova com você. E tem o CTP VUNESP, de Matemática e Raciocínio Lógico, que é um curso de exercícios separado por assuntos. Além disso, você tem 14 simulados focados na VUNESP, curso de provas resolvidas da VUNESP, curso de exercícios da VUNESP e aqui a cereja do bolo. Será que vai dar tempo, Renato? Eu te falo que em 7 semanas você sai do zero e fica pronto para gabaritar, porque nós contamos um cronograma para o TJ São Paulo. Nesse cronograma, você mata o edital todo de matemática e raciocínio lógico em apenas 7 semanas. Em 7 semanas, você mata seguindo o nosso cronograma. O cronograma é assim. Dia 1, estuda essas aulas. Aí você vai no nosso site, na nossa plataforma, nas aulas de raciocínio lógico, por exemplo, começa no raciocínio lógico. Dia 2, essa. Dia 3, essa. E eu fiz uma continha. Você acha que não dá tempo, galera? Ó, se você começar hoje com a gente no nosso curso, comprar hoje, eu fiz a conta de você começando segunda-feira que vem. Sabe qual dia você acaba? As 7 semanas? 13 de julho. Cara, a prova é 8 de setembro. Sobram basicamente aí 2 meses para você revisar com os nossos cursos de exercícios, os nossos simulados, nossas aulas e o curso intensivo. Por quê? Ah, eu não sei o que estudar na reta final. Estudo o curso intensivo. Curso intensivo é um curso que a gente vai começar a gravar semana que vem, todo direcionado ali para o MESP, diretão ao ponto. Nosso curso é completo, TJ de São Paulo. Ah, eu já sou aluno, vou ter acesso ao curso intensivo? Sim. Se eu comprar agora, vou ter acesso ao curso intensivo? Sim. Se eu comprar mais à frente, eu não sei. O curso intensivo, porque a gente tem aqui. Quem chega primeiro bebe água mais limpa, né? Ah, tá bom, Renato, mas quanto vai custar isso tudo? Não é custo, é investimento. Se você somar todos esses valores aqui, tudo que tem, seu investimento seria de 2.547. Beleza? Seria de 2.547. Mas, a gente dá um descontão. Isso daí, ó, pô, teu salário já paga e dá lucro, mas, se você comprar hoje, seu investimento vai ser apenas 12 vezes de 48 cartão de crédito. 40,98 cartão de crédito. Beleza? Se você comprar à vista, tem mais desconto. À vista, 397, esse é o curso. 397. E à vista você paga no cartão, crédito, no Pix e no boleto. Faz boleto parcelado? Não, não fazemos boleto parcelado. Boleto é uma vez, 397. O link está aqui na descrição. Se você não quer mais ficar reprovado da matemática adicional, entra aí e mete bronca, beleza? Ah, qual a garantia que eu tenho? Você tem 7 dias, você compra. Se você achar que não é para você, dentro desse prazo a gente devolve totalmente o seu curso, beleza? Essa é a garantia que você tem. Ah, mas como é que eu sei que eu vou aprender? Cara, é 50-50. O nosso melhor já está todo lá. Nós vamos fazer um curso intensivo. Ah, olha o que tem no curso além de tudo isso. Tem estatística das últimas provas, do que mais caiu, para você saber o que estudar na reta final. Nós vamos gravar um curso intensivo do TJ de São Paulo. Intensivão mesmo, ali, ó. Papum, diretão, questãozinha VUNESP para quebrar. Atualizar ainda mais o curso de exercícios VUNESP. Então, assim, cara, tudo que a gente pode fazer, a gente vai fazer. Para você ser aprovado e vir depois contar para a gente, né? No PPCast, com a Yasmin, tem a Gabi que também veio, diversos. Então, é isso, cara. É isso. Eu vejo vocês lá dentro das aulas do curso. É isso.